Craca, não esquece chiclete. Craca, não esquece chiclete. Skate, skate, skate. Oh, você tá de skate. Sem saque, não estica o chiclete. Vamos dar aqui. Vamos dar? Só daqui que é ali. Sem saque, não estica o chiclete. Clá, não estica o chiclete. Não estica o chiclete. Skate, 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 skate. Nunca vi skatista mastigando chiclete. Salve. Tá tendo, entendeu? Carai, cabrinho. Caralho, mano. Você é louco, tio. Vem, parça. Caralho.
mano. Carinho mio! A brisa não tem reação. Deixa eu ver esse barulho. Louco! O que deu, Baracauê? Vim certinho no gás agora, já era. Já certinho já. Dale! Aí, ó. É isso, mano. Não precisa bater tão forte assim que ele tá girando mais. Menos até. Perdi o bagulho. É, Lopes, sem banca, sozinho. Eu te
pro Zé Polvinho, tá na missa. Sei lá. Não vai não, é só essa daqui que vale, mano. Caralho, parça!